Bom, eu tentei mais cedo aqui fazer o cerco da fortaleza, da região lá gelada. É, como é que é o nome do lugar mesmo? Esqueci agora o nome lá. Eu vou já falo aqui, já vai aparecer. E eu falhei miseravelmente. Eu não consegui. Tomei um couro na hora de enfrentar o chefe, porque o meu nível era muito baixo. Então, o que eu fiz? Vou mostrar pra vocês bem rápido aqui, pra não enrolar muito. Eu dei uma upada no meu Talion e subi pro nível 30. O nível do chefe lá, acho que é 35. Aí, peguei aqui algumas habilidades maneiras. E fiz isso aqui, ó. Eu peguei esses itens lendários aqui. Adaga do Senhor Brilhante. Arco do Senhor Brilhante. E a armadura do Senhor Brilhante. E isso aqui você pega fazer. Como é que você consegue esses itens aqui? São níveis. São itens lendários nível 30, né? Como você consegue? Você consegue. Aqui não vai ter mais nenhum, porque eu já peguei todos. Mas é basicamente pegando a. Deixa eu mostrar aqui em outro mapa. Ah, não vou conseguir mostrar outro mapa. Mas você consegue, deixa eu ver, eu vou pegar pela legenda aqui. Você consegue fazendo isso aqui, ó. Esses portais de Ithildien. Tá vendo esse símbolozinho, esse triângulo no meio da tela ali? Ou esse triângulo no canto esquerdo aqui, ó. Todos esses triângulozinhos aqui, ó, você vai pegando, vai coletando todos os de cada mapa, depois você vai lá na aonde tem os túmulos e você completa o poema das portas. Aí vai abrir, depois que você completa o poema, você tem que completar o poema de forma correta, você vai ter algumas opções de palavras, você completa. E igual um exercício de gramática de inglês, de francês, etc. Você vai completar lá as palavras na posição correta, vai abrir uma porta secreta e vai ter um item lendário do Mestre Brilhante, por assim dizer, né? Do Kellen Brimbor. E é muito massa. São itens excelentes que vão ajudar bastante na jornada de vocês aqui. Então eu vou tentar aqui antes de dormir. Eu já tentei mais cedo e falhei miseravelmente. Eu vou tentar aqui mais uma vez fazer o cerco daqui dessa fortaleza. Olha que fortaleza massa. Massa essa fortaleza, né? Vou tentar mais uma vez e vamos ver se agora vai ser melhor. Agora eu tô com 4 capitães. Eles têm níveis melhores. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, tá vendo? Eu tô com 25, 26, 25 e 22. E eu peguei os upgrades para cada um deles. Então esse capitão aqui vai trazer uma cavalaria montada com ele. Esse capitão aqui vai trazer um exército, uma horda defensora, que ajuda a capturar os pontos de vitória mais rápido. Esse aqui vai trazer arma de cerco, fera de cerco, para atacar o castelo por fora e os arqueiros. E esse aqui vai trazer uma maldição de aranhas, da Shiloh, para invadir o castelo. Então vamos ver, tomara que seja muito fera. Tomara que seja muito massa. Vamos lá. Castelo nível 117, hein? Back again. Sure. Quite all right with us. We welcome the chance to slug it out with your army. If you can call it that,
Gonna be a tiring day, boys! Not from slaughtering these maggots! They'll be a trifle! But think of the work of looting all those corpses, picking through all those pockets! After that, I'm gonna need a nice lie down! We've never been more ready! Let's do this! Settle down, boys! We've done this before, remember? By the numbers! Stick to the plan! Yes! Vamos lá! Começaram minhas armas de circo, começaram a atacar já. Vamos lá! Falta pouco, hein? Pronto, primeiro ponto capturado. Segundo ponto capturado. Terceiro ponto capturado, excelente. Traição. Isso aí. Opa, opa, opa. Espera aí. Cadê ele? Cadê aquele fujão? Ele fugiu. Time.
Yes! Capturado! Essa foi bem melhor. Essa foi bem melhor que a anterior. Agora tudo que eu tenho que fazer... Deixa eu só ver uma coisa aqui no mapa. Ué, por que que não mostra? Então vamos lá, vou ter que lutar, não vai ter jeito. Nossa, mas essa minha tentativa agora foi muito superior à primeira. Eu vou ter trabalho, eu sei. Vou ter muito trabalho. So this is where you've been hiding, Orc. Primeira coisa que eu vou fazer aqui é pegar os arqueiros que tem lá em cima para me ajudarem. Onde é que tá o outro arqueiro? O outro arqueiro tá para lá. Ih, eu errei. O outro arqueiro tá pra lá. Tá pra lá, ó. Nossa, ele não me deixou subir. É a primeira vez que eu vejo isso. Yeah!
Tem que acabar com esses minionzinhos dele, não vai ficar difícil. Erase the darkness.
Pior é que eu não sei como é que eu venço esse líder, porque eu não tô fazendo dano nele. Eu acho que eu vou chamar ajuda. Eu não sei porque que eu não chamei ajuda ainda. Não dá pra chamar ajuda? Ajuda aqui! Caraca, o que que eu fiz? Ah, agora sim, pô. Aê! Oh!
me some Pride of Gondor or whatever you men are always going on about. Já era. Never stood a chance against an Uruk like me. Bom, isso aí. Vamos ver o relatório de batalha. Pelo menos nenhum seguidor meu caiu. Agora esse cara tá ficando cada vez mais forte, né? Nossa, duas tentativas fracassadas. Realmente tá muito difícil enfrentar esse cara. Eu não sei como enfrentar esse cara. O foda não é tanto lutar com o soberano. O foda é que não para de vir os ajudantes dele. E aí eu não consigo fazer dano nele.